Gente, você já percebeu que você fica muito tempo, por exemplo, parado no Instagram, vendo vídeo de gatos? Um exemplo, vídeo de gatos. Logo depois, outros vídeos aparecem. E também você já percebeu que quando a gente está conversando uma coisa aqui, por exemplo, um sonho de viajar para Paris. De repente, você olha o seu celular... Aparece. Começa a aparecer um monte de torre Eiffel. Pois é, são serviços, né? Que a gente fala, o que está acontecendo? Eles estão ouvindo a gente? A gente usa todo dia e esses algoritmos fazem o que com a gente, hein, Bruna? Pois é, né? Eles têm essas funcionalidades que são feitas aí pela inteligência artificial. A gente vai conversar aqui agora com o nosso especialista em segurança digital, Eduardo Pinheiro. Eduardo, bem-vindo. Muitas vezes a gente está achando que a inteligência artificial é uma coisa meio distante da nossa realidade, mas está aqui, né? Na palma da nossa mão. É só falar sobre determinado assunto e ele já começa a jogar um monte de propaganda, né? Então, Bruna, bom dia, Jorge. O que que acontece? Hoje em dia, a inteligência artificial não é mais um conceito distante, e sim uma realidade tangível que tem modificado e influenciado o nosso dia a dia. Como que ela funciona? Primeiramente, ela analisa os nossos dados pessoais, a nossa navegação, o que que a gente faz no dia a dia, né? E depois ele consegue identificar padrões e preferências, e assim nos entregar conteúdo personalizado. Nós separamos aqui alguns exemplos que a gente observa no dia a dia. Primeiramente, os corretores ortográficos. Quando a gente está ali no aplicativo de mensagens instantâneas, a gente observa que é ali quando ele sugere uma palavra que você tem errado uma palavra, é em ação a inteligência artificial. Outro exemplo que a gente vê no dia a dia, a gente vai ver no próximo slide, tem a questão também do serviço de streaming. Já repararam que o que vocês gostam é apresentado para vocês, é entregue para vocês lá no serviço de streaming? Os filmes de sua preferência, seja ficção científica... Estou vendo muito filme de aventura, começa a aparecer. Exatamente, comédia romântica, faroeste. Então, quer dizer, ele identificou o seu padrão e vai te entregar esse conteúdo personalizado. Outro exemplo também, a gente vai ver no próximo slide, são os serviços de aplicativo de transporte. Ali está embutida a inteligência artificial, o motorzinho da inteligência artificial, que vai te entregar um motorista que está mais próximo e pode te levar ao local desejado, que você pretende ir. Outro exemplo no próximo slide, a gente vai identificar também algoritmos de redes sociais. Começar a observar que sempre com quem você está interagindo, que você está recebendo conteúdo, né? Até mesmo em relação às suas preferências, às suas opiniões, né? Então, isso aí é o algoritmo de inteligência artificial das redes sociais em ação. E por último, a gente vai ver aqui o próximo slide, também tem a inteligência artificial embutida quando a gente busca. No próximo slide, a gente vai ver que tem várias opções, o que a gente faz no dia a dia, até mesmo naqueles assistentes virtuais. Quando você faz uma solicitação na casa inteligente, uma assistente virtual, o que que acontece? Ela primeiro tem que identificar o que você está solicitando para ela executar essa ação. Então, não tem jeito. O que a gente faz, Jorge, Bruna, o que a gente faz no dia a dia, o que a gente ouve, o que a gente assiste e os lugares que a gente percorre, com quem a gente anda, tem a influência da inteligência artificial. E dá para usar também, por exemplo, Eduardo, quem utiliza, está ali buscando para crimes, a polícia consegue ter acesso a esse mecanismo para rastrear quem está fazendo coisa errada na internet? Sim, a inteligência artificial hoje também é uma aliada da investigação, né? Porque ali fica a rastreabilidade e a coleta de informações, a mineração de dados tem auxiliado muito também o aparato policial nas investigações, principalmente nos crimes cibernéticos. Perfeito. Muito bem, Eduardo. Inteligência artificial usada de uma forma correta vai ajudar todo mundo, isso, né? Aí. Vai ajudar todo mundo, utilizada de uma forma lícita e responsável. Perfeito, Eduardo. Obrigada aí pelas informações, pelas dicas. Até semana que vem. Até a próxima terça. Até terça. Valeu.